tá guardando. É o cara do dono. Eita coisa boa! Bora! Bora, mano! Mr. Falca! Mr. Falca! Oi, meu amigo! E aí, beleza? Cadê o cara que até agora no chão fazer meu cabelo? Calma, calma! Porra, velho! Tá, tem que estar aqui fazer meu cabelo! Porra, atrasado, irmão! Bora! Aí tá queimando direito! Tira! Tô na testa aí direito! Esse ciclo tá ali, direito! Queimar! Isso! Gosto igual o teu! Tem que fazer igual o teu! Tudo meio igual o teu! Cabelo igual o teu, nós somos parecidos. Como disse, nós somos gêmeos. Todo canto. Vai entrar nos cantos agora, ele usa meu rosto pra entrar. Né? Lá em casa ele entra com o rosto dele, como sou seu. Quer estar vendo atrás o quê? Vira pra cá. Peraí, pô, não vou botar pra cá, escorro não, devagar. Sim, vai. Devagar. Sim. Devagar.